Vem movimentação dentro da área ali do Romero. Ele atraiu a marcação, veio o cruzamento. Toque! Dois! Subiu sozinho e cabeceou no terceiro andar. Que impulsão do Balbuena! Veio um foguete no canto do goleiro Júlio César. Ele se estica e a bola morre no fundo da rede. 1 para o Corinthians.